Boa noite, está começando mais um Câmara Saúde. E no programa online de hoje nós vamos falar sobre a campanha do Novembro Azul. A ideia é lembrar os homens sobre a importância de prevenir o câncer de próstata e outras doenças. E o meu convidado desta noite é o médico urologista Nicolas Leal. Obrigada por ter aceitado o nosso convite, doutor. Boa noite a todos os telespectadores, e eu que agradeço pelo convite e pela oportunidade. Doutor, eu quero iniciar então a nossa conversa falando um pouco sobre a campanha. O objetivo é basicamente o que a gente teve no mês anterior com o Outubro Rosa, é fazer um alerta em relação ao diagnóstico precoce. Sim, perfeito. A campanha do Novembro Azul, ela visa conscientizar todos os homens de que é necessário realizar o rastreio não só do câncer de próstata, mas fazer um check-up geral de saúde do homem, ou seja, verificar como está a saúde masculina. O câncer de próstata é o mais comentado, pois ele é o câncer mais comum entre os homens se nós retirarmos os cânceres de pele não melanoma. Para esse ano de 2020, a previsão é que nós tenhamos 65 mil novos casos, se nós usarmos como base de dados os dados do INCA. Então, são dados bem importantes, isso chama atenção para que o homem realize os seus exames, para que, se acaso ele tenha o câncer de próstata, o diagnóstico seja feito o mais precocemente possível. E essa previsão ela aumentou durante a pandemia ou já era uma estimativa que vinha sendo tratada aí nos últimos anos, aproximadamente 65 mil aí todos os anos? Os números se mantêm numa certa num certo padrão. Desde que se começou a adotar o PSA como um dos exames de rastreio, lá na década dos anos de 1990, houve um aumento importante nos diagnósticos precoces. Nos últimos anos, a média vem sido sempre de 60 e poucos mil casos novos no ano, né? Variando 62, 68, 69 mil casos, então mais ou menos na faixa dos 60 e poucos mil casos. Não houve um aumento e nenhuma diminuição da previsão devido à pandemia do Covid-19. E em qual período da vida a doença ela é mais comum de se manifestar nos homens? A partir de qual idade? Nós sabemos que o câncer de próstata, ele está ligado à idade. A partir de 60, 65 anos, começa a haver um aumento importante no número de diagnósticos. Portanto, é importante que o início do rastreio, o início da avaliação seja realizado antes. Se nós levarmos em conta os dados ou as recomendações da Sociedade Brasileira de Urologia, todo homem necessita fazer essa avaliação a partir dos 50 anos. E se ele tiver um parente de primeiro grau na sua família com diagnóstico de câncer de próstata, ou ele for afrodescendente, se for de raça negra, ele precisa antecipar em 5 anos, então a partir dos 45 anos. Mas nós precisamos chamar atenção que existem sociedades de outros países que até antecipam, né? Existe um excesso de cuidado, onde todos os homens, a partir dos 45 anos, eles já recomendam que busquem um urologista, e quando houver histórico na família ou forem afrodescendentes, antecipe então para 40 anos. Então, existe um excesso de zelo, um excesso de cuidado. Mas a nossa sociedade brasileira é uma sociedade bem conceituada mundialmente e baseada em vários estudos e tal, se definiu, pelo menos até esse ano de 2020, todo homem a partir de 50 anos ou com histórico familiar ou que seja de descendência negra, antecipar em 5 anos. Então, 45 anos já deveria fazer sua primeira avaliação. E realmente a incidência de casos de mortes no Brasil em razão do câncer de próstata ainda é muito grande para um país que é desenvolvido. O câncer de próstata é um dos que mais mata, né? Estatisticamente, isso também já está comprovado. Um dos fatores, obviamente, é pelo número expressivo de casos, né? Ele
Ele é 3 vezes mais comum do que o segundo mais comum, né, que seria traqueia, pulmão, então via respiratória baixa, né, que a gente chama. Então é importante que se tenha esse entendimento. Outra coisa interessante que até você colocou, se nós levarmos em conta que o Brasil é um país desenvolvido na área de saúde, na verdade nós sabemos que nós temos vários países dentro de um país só, né? Onde a nossa região sul aqui é uma região desenvolvida, com bom acesso à saúde, mas nós sabemos que principalmente em regiões mais pobres, algumas áreas específicas da região norte e nordeste, é um outro Brasil, né? Onde as pessoas às vezes têm que viajar 2, 3 horas de barco para conseguir fazer uma consulta. Então, acesso à saúde é limitado, né, também. Mas nós precisamos englobar os dados como um todo do nosso país. E acredito que ainda existe a possibilidade de que a gente melhore os diagnósticos, ou seja, faça os diagnósticos de uma maneira mais precoce para tentar diminuir o número de mortes. Eu queria que o senhor explicasse, então, para a gente um pouco sobre o papel fundamental que a próstata tem, então, na fertilidade masculina. E em razão dos hormônios, esse seria um dos motivos também pela alta incidência de câncer. A próstata, ela é um órgão, então, que fica na pelve, que a gente chama, na bacia, lá no interior da bacia da gente, né? Fica abaixo da bexiga e na frente do canal do reto que vai conduzir as fezes, né? E ela tem as suas principais funções. A principal função da próstata é produzir alguns componentes que vão fazer parte do ejaculado, né? A próstata também, ela é atravessada pela uretra, que é o canal que conduz a urina para o meio externo. Então, ela vai ter essa função basicamente de produzir alguns componentes que vão estar presentes no esperma, no ejaculado, entre eles até alguns componentes que vão manter a vitalidade dos espermatozoides depois que eles são eliminados, né, visando fertilidade lá no útero, nas trompas da mulher, quando vai se haver fertilização do óvulo. E ela também vai estar relacionada com essa questão dos hormônios, justamente porque entre os tipos de tratamento para o câncer de próstata, nós poderemos necessitar ou fazer um tratamento cirúrgico, que é a prostatectomia radical, onde nós vamos retirar a próstata e as glândulas que ficam ao redor da próstata, e nós sabemos que os nervos que mantêm a ereção do homem ficam do lado da próstata, então pode haver algum prejuízo da questão da ereção devido ao tratamento cirúrgico. A radioterapia também, assim como ela vai então tratar a próstata, entre aspas, vai queimar a próstata, ela pode também lesionar os nervos que ficam do lado da próstata e, por consequência, também levar o paciente à disfunção erétil, né? Outro tipo de tratamento que às vezes se faz necessário é o bloqueio do hormônio, bloqueio hormonal, onde a gente vai tentar bloquear a produção de testosterona ou vai bloquear a chegada da testosterona nos seus receptores periféricos, o que também pode causar uma impotência sexual. Então, quando a gente fala de câncer de próstata e de tratamento de câncer de próstata, acaba ficando linkado, vamos usar esse termo, a possibilidade de disfunção erétil e a possibilidade de não mais o homem poder ter filhos, né? Sabendo que depois que ele trata de maneira cirúrgica, não, ele não vai mais ejacular. Então, existe a possibilidade de ter filhos de algumas outras maneiras, por exemplo, com fertilização in vitro e tal. Mas quando se fala no câncer de próstata, além do tratamento do câncer e da cura dele, porque ele não morra do câncer, caso seja um câncer agressivo que poderia levá-lo à morte, também existe a situação das consequências do tratamento do câncer. E os mais complicados, entre aspas, para o homem é essa questão da impotência sexual, né?
Doutor Nicolas, eu peço licença, então, para a gente fazer um rápido intervalo, mas em seguida nós estamos de volta com o programa Câmara Saúde, que destaca, então, a importância da campanha Novembro Azul, que alerta, então, para o diagnóstico precoce do câncer de próstata e outras doenças que afetam o homem. O que é importante para você é importante para a Câmara. A Câmara de Vereadores tem compromisso com a comunidade e transparência na gestão. Por isso, debater as necessidades da comunidade faz o trabalho do Legislativo ter muito mais resultados para você. Com participação, as mudanças acontecem e os investimentos geram mais desenvolvimento e garantem um futuro melhor para a nossa cidade. Câmara de Vereadores de Passo Fundo, a casa dos grandes debates. Estamos de volta com o programa Câmara Saúde, que desta forma online, então, conversa com o Dr. Nicolas Leal, médico urologista, que destaca a importância da campanha do Novembro Azul. Dr. Nicolas, eu gostaria que a gente entrasse, então, nos assuntos referentes aos sintomas. Como que o homem pode perceber, então, que algo não está certo ali e procurar, então, um médico especialista? Certo. Muito boa essa pergunta e muito importante. Os homens precisam entender que o câncer de próstata, ele não vai ter manifestação clínica nenhuma, ou seja, o paciente não vai sentir nada. O paciente só vai sentir algo relacionado com o câncer de próstata quando mesmo já estiver em situações avançadas ou localmente, ou seja, já invadiu a bexiga, já invadiu os órgãos, os ureteres que são os canais que conduzem a urina dos rins até a bexiga, já invadiu os ossos da bacia, da pelve, já invadiu o canal do reto, ou ele já mandou o que a gente chama de metástases, quando o câncer, então, envia células cancerígenas para outros órgãos. No caso do câncer de próstata, entra em destaque as metástases ósseas, então, muitas vezes, os pacientes já vêm com doenças avançadas, onde a manifestação é uma dor nas costas, onde já aconteceu uma fratura dos ossos, das vértebras, da coluna, tá? E também, ele pode também enviar metástases para os linfonodos, que são popularmente chamados de ínguas, né? Onde às vezes os linfonodos aumentam de tal maneira que também podem obstruir a passagem da urina dos ureteres, ocorre uma obstrução de fora para dentro. Então é muito importante que se entenda que não é necessário aguardar sentir algo ou usar a desculpa que não está sentindo nada para não ir ao médico. A gente chama atenção em relação a isso. Obviamente que outros sintomas do trato urinário podem ser causados por outras patologias do trato urológico, né? E que podem estar localizadas na próstata, ou seja, por exemplo, aumento benigno da próstata, que acaba dificultando a saída da urina, infecções na próstata, ou em outras topografias, bexiga, rins, ureter, o trato genital mesmo, né? Bolsa escrotal, testículos, a uretra, o pênis. Então, o homem, quando ele vai no urologista, ele não vai só fazer uma avaliação da próstata, ele vai fazer uma avaliação de saúde. Até porque, como o Novembro Azul, ele alerta para o câncer, mas ele também faz uma avaliação geral de outras doenças. Temos doenças como a depressão, que atingem muito o público masculino também. Certamente. Muitas vezes a gente acaba solicitando exames mais gerais, dependendo da queixa do paciente ou quando é o desejo do paciente. Então, você vai ver se existe alguma possibilidade de uma depressão, você vai avaliar se existe a possibilidade de uma alteração de glicose, então diabetes, uma alteração de colesterol, triglicerídeos, uma alteração de hormônios. Às vezes a queixa do homem é que está com alguma dificuldade, por exemplo, para manter a ereção, para manter uma relação sexual, e quando a gente vai fazer vai aprofundar a investigação, o paciente está com os hormônios alterados, os hormônios da tireoide também podem cursar com alterações que podem manifestar de alguma maneira, com alguma queixa que pode estar relacionada com o trato urológico.
Já fiz diagnóstico de câncer de intestino, né, câncer de estômago, ou seja, a pessoa vem contando e começa a contar que tá com dor na barriga, vem diminuindo peso, alterou a maneira de se alimentar, a maneira de evacuar, eliminou sangue nas fezes. Então, é uma avaliação de saúde, né? Então, o homem não vai lá só para avaliar a sua próstata, vai avaliar a sua saúde de uma maneira geral. E, doutor Nicolas, o senhor nos consultórios, enfim, aí nos exames de rotina, tem observado uma mudança na conduta, no comportamento do homem atualmente? Porque antes existia um preconceito muito grande, especialmente no que diz respeito ao exame, né, para detectar, então, o câncer de próstata, que é o toque retal. Sim, felizmente a gente vem percebendo. Eu acabei a minha residência, já estou aqui trabalhando como urologista aqui em Passo Fundo há 9 anos. Ano que vem, em fevereiro do ano que vem, completam 10 anos já de tempo de trabalho aqui em Passo Fundo. E eu percebo essa modificação lenta, gradual, mas eu percebo sim. Cada vez mais os homens vão à consulta. Cada vez menos forçados pelas esposas, né? Já aconteceram situações que a esposa vai à consulta e ela que comanda, vamos usar esse termo, a consulta. Isso cada vez menos também. E cada vez mais o homem vai à sua consulta e já conta o que vem acontecendo, o que vem sentindo. Há tempos atrás a gente percebia, e obviamente o pessoal que está mais tempo trabalhando na urologia tem mais histórias ainda para contar, né? Mas a gente percebia assim que às vezes o homem ia forçado ou contrariado, hoje cada vez menos, né? E ele às vezes não ele omitia algumas situações até por medo de que se ele fosse completamente verdadeiro na sua conversa, a gente poderia encontrar algo, que é o que justamente se busca, né? Não é o que se deseja. O que se deseja é que a gente faça a consulta urológica e no final, ó, tudo certo, volta aqui ano que vem para a gente fazer a tua reavaliação. Mas hoje já percebo assim que os homens estão mais abertos, vamos usar esse termo, para ir consultar e para contar tudo o que está acontecendo, porque isso facilita bastante a vida do urologista em relação à investigação dirigida e para que se faça um diagnóstico precoce de alguma patologia que possa vir estar acometendo esse homem. Doutor Nicolas, eu tenho que lhe fazer uma pergunta que é muito importante em relação ao nosso público, né? A TV Câmara, através do Câmara Saúde, atinge todas a questão da sociedade, enfim. Então, eu preciso lhe perguntar: o Sistema Único de Saúde, ele também está muito bem preparado para receber, então, esses pacientes, para fazer o diagnóstico precoce, para encaminhar para o tratamento? Ou seja, não existe uma desculpa em relação a preciso ter um plano de saúde para procurar um médico. Não. O que é recomendado? Que o homem busque o local mais próximo da sua residência, seja para o Sistema Único de Saúde ou consultório, que enfim, a maneira que ele buscar. E se não houver o urologista lá no, na parte mais, vamos dizer assim, na primeira trincheira de combate do SUS, o clínico geral, o médico que estiver atendendo, ele já pode adiantar os exames, né? Exames de laboratório, um ultrassom, pelo menos do trato urinário e da próstata. E esses exames já vão ser uma primeira avaliação. Então, o homem deve buscar. Se não vai conseguir consulta com o especialista de cara, de primeira, acredito que o clínico geral, o médico que esteja atendendo lá na unidade de saúde, ele já vai conseguir fazer essa primeira avaliação, tá? Mas vou salientar aqui, não aqui, porque ainda não falei sobre isso, mas eu comento isso bastante com os alunos da universidade, com os residentes aqui, os médicos residentes do hospital onde eu sou preceptor, e para os pacientes também. Só o exame de sangue, ele não é suficiente, ele é incompleto. Ele não exclui a necessidade de ser examinado e realizar o exame digital da próstata, o exame de toque da próstata. Então, na verdade, o homem precisa buscar o atendimento, né? Se consegue
de uma maneira ideal, buscar já o especialista, ótimo. Se existe alguma restrição, ele deve buscar quem está lá no, na unidade de saúde próxima à sua casa. Esse colega vai realizar os exames de laboratório. Se ele estiver preparado, ele já faz o exame de toque da próstata, o exame digital da próstata, ou senão ele vai fazer a referência para o especialista. Mas é importante que o homem entenda que o PSA isolado, ele não é 100% seguro. Aliás, nenhum exame é 100% seguro. Mas se nós conseguirmos associar o exame de sangue, que é o PSA, com o exame de toque, a gente aumenta bastante a possibilidade de fazer o diagnóstico numa só consulta. Mas também lembrando que é importante, além de fazer a sua primeira avaliação, e vai ser necessário fazer exame de toque, fazer exame físico, examinar o abdômen, examinar a parte genital, fazer os exames de laboratório, o homem precisa dar seguimento. E esse seguimento também é preconizado que seja feito pelo menos anualmente. Ou cada caso é um caso. Se o colega urologista entender que ele precisa voltar antes, em 3 meses, em 6 meses, para reavaliar, é importante que se faça. Se o urologista entender que pode dar uma folga, 1 ano e meio, 2 anos, existe também. Então, cada caso é um caso. Mas eu volto a salientar que é importante buscar a consulta médica. Se o médico for urologista, ótimo. Se não for, o médico vai dar a primeira assistência, vai solicitar pelo menos o PSA, vai solicitar os demais exames que ele entender que são necessários, no caso, um hemograma, uma função dos rins, um exame de urina, um ultrassom, e esse homem precisa também fazer o exame digital, o exame de toque da próstata para tentar realizar da melhor maneira, a maneira que a gente chama de mais sensível, né? Mais abrangente para que se faça o diagnóstico o quanto antes, se houver alguma doença. E existem alguns fatores que podem ajudar a prevenir, então, o câncer, quem sabe praticar exercício físico, uma boa alimentação. Sim. Levando em conta que o câncer de próstata, um dos principais fatores de risco é a idade, e a gente quer viver o maior tempo possível, a idade a gente não consegue modificar. Então, esse é um fator de risco não modificável. Outro fator de risco que se fala é de ser de descendência negra, também não consigo modificar. Então, segue a vida. Se eu tiver algum parente de primeiro grau, histórico na família de câncer de próstata, eu também não consigo modificar. Aí entra a importância dos hábitos de vida chamados modificáveis. Então, uma dieta equilibrada, com uma baixa ingesta de bebidas de álcool, com baixa ingesta de gorduras, frituras, tentar equilibrar a ingesta de carboidratos com uma alimentação saudável em termos de vegetais, atividades físicas frequentes. Se eu não conseguir diária, que se faça 2, 3 vezes por semana, tudo isso ajuda a prevenir, ajuda a evitar. Lembrando que não só o câncer de próstata, mas ajuda também a evitar outras patologias que também matam, né? Todas as doenças cardiovasculares, as doenças circulatórias, elas também estão diretamente relacionadas com fatores de vida, com hábitos de vida. Então, é preciso sim que o homem faça uma alimentação regrada, saudável, uma ingesta de água abundante, em termos de 1,5 litro, 2 litros de água por dia, e pratique atividades físicas, não pensando só na prevenção do câncer de próstata, mas pensando em aumentar a sua expectativa de vida, a sua longevidade e também com qualidade de vida, porque quanto mais nós prevenirmos doenças que podem prejudicar ou interferir na qualidade de vida, é óbvio que é melhor para esse homem. Doutor Nicolas, então, infelizmente o tempo do nosso programa online de hoje está chegando ao fim. Para encerrar, eu gostaria que o senhor deixasse então uma mensagem final aos nossos telespectadores e
E reforçar, né, que câncer não é um sinônimo de morte, ou seja, existe muita vida aí e realmente é preciso buscar esse diagnóstico precoce. Perfeito. Os homens precisam entender que ir ao seu médico regularmente é o que a gente chama de realizar uma prevenção de morte. Ele precisa entender que é uma promoção de saúde para si mesmo e de qualidade de vida, pois sempre que uma doença é diagnosticada inicialmente, as chances de cura são muito grandes. Se nós especificarmos para o câncer de próstata, o diagnóstico precoce nos oferece a possibilidade de cura do problema de até 90%. Então, obviamente, os homens precisam entender que, mantendo a realização regular dos seus exames e a frequência regular da sua visita ao seu médico, nós vamos estar sempre correndo na frente, detectando sempre inicialmente o problema. Obviamente que o que a gente busca é não detectar nada, é poder falar para os homens que, ó, você está muito bem de saúde, segue o que você está fazendo, está tudo ok. Mas quando se tem a notícia ruim, vamos a esse termo, um diagnóstico, o objetivo de todos que trabalhamos na saúde é que essa notícia seja, ó, o problema existe, mas existe tratamento com uma grande chance de cura. Então, previnam suas doenças, tenham hábitos de vida saudáveis e busquem fazer avaliações, busquem fazer consultas rotineiras com seus médicos para que se possam detectar, caso exista alguma doença, a doença possa ser detectada o mais precocemente possível. Doutor Nicolas Leal, muito obrigada então pela sua participação no nosso programa online de hoje e com certeza ao longo do mês de novembro aí teremos outras oportunidades para conversar ao longo da nossa programação. Muito obrigada mais uma vez. Ótimo, obrigado e uma boa noite a todos. E você que está assistindo ao Câmara Saúde, a gente agradece a sua companhia e lhe convida a continuar acompanhando a programação da TV Câmara. Uma ótima noite e até a próxima semana.